Mais um episódio aqui para vocês e hoje vou falar sobre o time do Matheus Assato com a G1O, né, que é essa pedaleira aqui. Né, aqui tem duas gerações da pedaleira da Zoom, né, tem uma GFX-1 e a G1O. No caso, a GFX-1 ela tá aqui só porque eu vou ter que tocar um bailão daqui uns dias, daí eu coloquei tudo no mesmo case porque eu gosto do timbre das duas, sabe? Mas então vamos ao que interessa, timbre Matheus Assato na G1O. Vamos começar aqui, ó. Bom, basicamente eu uso três fatores aqui que a gente pode estar utilizando para usar e tocar os timbres do Matheus Assato. Eu montei até quatro efeitos aqui, usando as características que normalmente ele usa, mas a base do efeito é praticamente a mesma em todos eles, sabe? Então esse daqui é o efeito que ele mais usa, digamos assim, que é o que? Na G1O, se a gente for analisar aqui, o que, que acontece? O primeiro efeito aqui é esse ZNE, vamos entrar aqui para ver o que, que tem nele. Ele está exatamente com essa regulagem aqui, ó. Eu nem mexi, cara, eu só coloquei ele no efeito porque esse efeito da Zoom aqui, esse ZNR, ele tira o ruído, sabe? Eu acredito que ele seja uma espécie de filtro, sabe? Mas só que ele não funciona como os filtros normais, sabe? Então ele soa bem bacana. O próximo efeito que eu uso, na maioria dos efeitos que eu uso e vocês escutam nos vídeos, é esse Marshall Crunch. Vamos entrar na regulagem aqui. Olha lá, você entra na regulagem, o ganho está no 11, o tube, né, que é o efeito de válvula, está no 77, você tem o level que está no 98, você tem o, ó, tudo fletado, cara, não tem nada. O meu amplificador aqui eu posso mostrar também, que é um Crate aí, ó, um Crate GXR15, ó, pode ver aí, ó, tá tudo fletadinho, fletadinho, tudo no meio. Então, voltando pro set aqui, então aqui também assim a simulação também está tudo fletada, né? Aqui a próxima, o presence está no 13, e atenção a essa parte aqui, ó, esse efeito da Marshall Crunch, ele fica muito bacana com o simulador de gabinete do BG Drive que tem nessa pedaleira, sabe? Que você vem aqui e altera, sabe? Ele sempre vai estar no do Marshall, mas daí você altera para o BG Drive, que ele fica bem bacana. E a saída de linha. Então, basicamente seria esse aqui a regulagem do Marshall Crunch aqui que eu uso para tocar essa linha do Matheus Assato, né? O próximo efeito seria o Arena Reverb aqui, ó. A regulagem ela tá exatamente assim, ó. Ó. Ele tem duas páginas ali de regulagem, né? Pode ver que eu deixei aqui, ó, Decay, Tone, Mix, dessa forma. E a próxima página tá exatamente dessa forma aqui também, tá bom? Próximo efeito, depois do Arena Reverb, a gente tem, obviamente, o delayzinho, né, cara? Eu uso esse delay, que é a primeira opção de delay, até inclusive, que tem aqui na G1O, né? Onde a gente vai estar utilizando a regulagem dessa forma aqui, cara. Ela tem esse delay, ele tem três páginas de regulagem, sabe? Mas eu nem uso as outras, só uso essa. Então, uma regulagem assim. Daí, aqui a gente tem outras coisas, mas eu deixei igual vem na pedaleira mesmo. Então, basicamente, esse efeito, voltando lá no início, para começar o efeito tem o ZNR, Marshall Crunch, Arena Reverb, e tem o delay com essa regulagem aqui. Bom, esse foi o primeiro que eu montei. O segundo efeito, por exemplo, eu tenho quatro efeitos aqui. Aquele efeito que normalmente está um pouquinho mais carregado que ele usa, normalmente, o que, que eu fiz? Eu copiei o mesmo timbre aqui para o J3 e aumentei o ganho do amplificador, né? Se você olhar aqui, por exemplo, naquele que a gente estava, atenção ao ganho do amplificador, está bem pouquinho ali, tá vendo? Ele estava no 11, né, no caso. Se a gente vir aqui e passar para o J3, ó, a gente vai entrar aqui, é o mesmo efeito praticamente, só que eu mexi no ganho. Olha o ganho que está do amplificador, ó, já está no meio. Para quê? Porque é aquele timbre saturadinho que normalmente ele usa para os solos. Daí o que, que eu fiz aqui também, cara? Eu copiei esse mesmo efeito no J1 e J0. O que, que eu fiz de diferente? Aqui no J1 eu adicionei um chorus, ó.
Foi a única diferença entre eles. Ó, a mesma coisa, ZNR, Marshall Crunch, a mesma regulagem, Arena Reverb, o Delay, a mesma coisa também. Só que eu adicionei o Super Chorus aqui, que é uma simulação que tem aqui. E a regulagem ficou exatamente dessa forma. Ó. Só mexi nessa página do efeito aqui. Nas outras eu nem mexi. Tá vendo? Então assim, ó. E o J0? O J0 é a mesma coisa. Só que eu mexi numa regulagem diferente. No caso, pro chorus, né? No caso, eu vim aqui e deixei a regulagem bem diferente. Ó, pode ver que aqui aqui tá no máximo. Ele fica um chorus mais acentuado, tipo estilo Guthrie Govan, assim, essas coisas assim. Então, gurizada, basicamente é isso para você estar montando a regulagem do timbre, para você ter aquele timbre do Matheus Assato, que inclusive eu usei lá no vídeo, lá para estar tocando o que ele toca. Lembrando, tem muita coisa ligada junto aqui, né? Você tem o pedal da Oliver Equalizador, tem o Echo Delay, o Overdrive, o Cry Baby, a outra Zoom também, mas só que quando eu vou tocar Matheus Assato, normalmente eu deixo só a G1 ligada, tá bom? Cara, um grande abraço para vocês, gurizada, e lembrando das minhas aulas, quem tiver interesse, entre no WhatsApp que está na parte de baixo do vídeo, e é nóis, gurizada, espero que eu esteja ajudando. Grande abraço, cara.